Meus amados, boa noite. Mais uma vez aqui estamos para falar de amor, claro. Falar de amor é falar da nossa língua portuguesa. Na aula de hoje, com o professor Fernando Santos, na aula de análise linguística, turma EJA, sétima etapa, ensino médio, canal educação, nós trabalharemos aqui a concordância verbal, segunda parte, hein? Olha só que maravilha. Segunda parte da concordância verbal. Né? Semana passada nós já trabalhamos um pouco da concordância e hoje vamos dar continuidade. Vamos apresentar aí algumas regras ainda e depois vamos fazer questões, tá? porque é, nós precisamos praticar bastante para podermos chegar né, a. A correção né, de forma automática. E é claro que, em algumas situações comunicativas, você vai precisar empregar a linguagem padrão. É claro que, num, numa conversa mais informal, né, você pode deixar de lado né, aquilo que é padronizado pela língua portuguesa. Tá bom? Então, vamos aqui. É, trabalhar a concordância verbal de acordo com os padrões né, do da nossa língua portuguesa. Um abraço aí para a turma de Novo Santo Antônio. Olha aí que maravilha. Um forte abraço aí para a galera de Novo Santo Antônio. Né? Estou aqui visualizando aqui a Maria Luísa. A Conceição é, Lima, Conceição Lima, Guaribas está por aí também, né? É, Miguel Brandão é isso? Guaribas. Então vamos juntos, tá bom? Vamos aqui é, verificar primeiramente o nosso o nosso roteiro. Né? Temos aí a concordância verbal. O objetivo é fazer o uso adequado da norma culta da língua portuguesa, compreendendo o procedimento de concordância verbal, principalmente na análise de manchetes de jornais. Da teoria à prática, nós vamos fazer a resolução de questões durante a aula e também vamos deixar algumas. Para casa, tá bom? Então, eu quero que vocês participem. Queria imensamente né, da participação de cada um de vocês. Se possível, né, vão bater no papo comigo e tirando as dúvidas, caso haja necessidade. Já podemos? Então, vamos aqui, meus amadinhos. Vamos aqui. Eu coloquei aí algumas manchetes de jornal, né? De sites também, para que nós possamos verificar exatamente a concordância. Às vezes eu tenho até uma concordância verbal adequada na manchete, mas eu posso ter uma inadequação com relação à coerência. Né? Então vamos analisar esses aspectos. Quando eu digo, os sete artistas compõem um trio de talento. Bem, se eu for analisar aí apenas a concordância, está tudo lindo, né? Olha aqui. Quando eu quero saber quem é o sujeito de uma oração, o que é que eu faço? Quando eu quero saber quem é o sujeito. O que é que eu faço? O que é que eu faço? Eu faço uma pergunta para o verbo. Eu pergunto quem é que. Ou então eu pergunto o que é que. É isso aqui que eu vou perguntar. A resposta. A resposta. Vai equivaler exatamente ao sujeito da oração. Então, se eu pergunto para o verbo. Quem é que compõe um trio de talento? Quem é que compõe um trio de talento? Você vai me dizer que são os sete artistas. Mas sete corresponde a trio, tá? Isso aqui é que não bate. Isso aí não bate. A concordância verbal está perfeita mas o valor atribuído a esta concordância né, é totalmente incoerente. Perfeito? Muito bem. Vamos fazer análise. Olha aí. Em que ano surgiu os Jogos Olímpicos? É uma grande dificuldade que os alunos têm quando o sujeito está após o verbo. Né? porque normalmente nós procuramos o sujeito logo antes do verbo, né? Mas faça a pergunta para o verbo, bem aí, né? O que é que surgiu? O que foi que surgiu? Qual é a resposta que você vai me dar? O que é que surgiu? A resposta: os jogos. Jogos aqui é sujeito, turma. Se jogos é sujeito, então aqui não é surgiu. A correção seria assim, ó surgirão, né? Em que ano os Jogos Olímpicos surgiram? Perfeito. Conceição Talma Lima da Silva. É Lima. Tudo tranquilo? Guaribas, Novo Santo Antônio. Tranquilidade? Estamos aqui, né? Estamos aqui fazendo análise. Olha só, a outra que aparece aí é exploração sexual e tráfego de crianças e adolescentes são crimes denuncie já né? Conserta-se calçados. Olha que eu tenho um problema sério aqui nesse tipo de frase. Presta atenção. Né? Conserta-se calçados. O que é que eu vou ter aqui? Primeiro. Quando eu tenho um verbo transitivo direto acompanhado do pronome si, esse si é chamado de partícula apassivadora. E quando esse se si é apassivador, implica dizer que eu vou ter um sujeito paciente. Eu vou ter um sujeito paciente. E quem é o sujeito paciente? A coisa que é consertada. Quem conserta, conserta alguma coisa, verbo transitivo direto. Esse em si é a partícula apassivadora. Então, calçados vai funcionar como o sujeito paciente. E aí eu não tenho uma concordância adequada, porque o sujeito está no plural e o verbo está no singular. Compreendeu aí, Conceição? Diga que sim. Né? Diga que sim, diga que compreendeu. Vamos andar mais um pouquinho, vamos lá. Vamos andar mais um pouquinho. Olha aí, jornal O Dia, morreram chicanize. <laughs> aí tem um detalhe interessante, né, turma? Por que que ele usou morreram? Né? Por que que o jornal O Dia colocou morreram? Por que, que ele colocou? Tem uma intencionalidade? Tem. Veja só, o Chicanísio, ele, na TV, ele é, fez vários papéis, né? Vários papéis. E aqui, ó, e aqui estão, né, todas as personagens, né, é, feitas por Chicanísio. Então, o autor desse texto quis dizer o seguinte: que cada uma dessas personagens, cada uma morreu. Mas eu quero lembrar que cada personagem desta aí, dessa daí, é o um Chicanísio. Então, quem foi que morreu? Foi o Chicanísio. Tá? Então, aqui não cabe. Embora eu compreenda que pelo texto de linguagem não verbal, né? o autor quis é, evidenciar cada personagem criada por Chico Anísio. Cada personagem criada por Chicanísio. Estamos fazendo análise né, de manchetes de jornal, evidenciando aí a, a, a nossa concordância. Pai. É verdade que de primeiro o bolicho do Seu Firmino era um grupo escolar que mandaram fechar? Antes do pobre bicho, antes do pobre bicho, acolherá as primeiras letrinhas. Olha só, turma. Olha só. É, pai, é verdade que os primeiros, que eu que de primeiro o bolicho do Seu Firmino era um grupo escolar? que mandaram fechar, é isso aí. Grupo escolar. Aqui é o bolicho do Firmin, Hã? aqui está escrito bolicho. Mas tudo bem. É, ele perguntou se ali antes, né, era um grupo escolar que mandaram fechar e agora é um bolicho. As primeiras, antes do pobre bicho. Né? Acolherá as primeiras letrinhas. Ou seja, as primeiras letrinhas acolherão. Tá bom? As primeiras letrinhas acolherão. Aqui eu tenho um problema da concordância também entre o verbo e o sujeito. Observa, aqui eu tenho um caso muito interessante. Né? Aqueles nomes é, próprios. Usados apenas no plural, como Estados Unidos, Minas Gerais, os sertões, Alagoas, o verbo é, ficará no singular se esse nome próprio, pluralizado, aparecer em artigo. Mas, havendo um artigo plural, o verbo irá para o plural concordando com esse artigo. Aqui eu tenho né, é, a abreviação Estados Unidos da América. Como aí não tem o artigo, eu não posso deixar o verbo no plural. O correto seria dizer é o a Estados Unidos deixa Síria e abandona os curdos os curdos Deixa e abandona. Agora, se eu tivesse um artigo plural aí, aí estaria perfeito. Os Estados Unidos deixam a Síria e abandonam. Perfeito? Vamos para mais uma. Disseu afirma que elites o odeia. As elites odeia? Elites. Odeia? Ah, turma. Que elite, elites o odeiam. Deveria ser a forma adequada. Estão compreendendo, não é? Da importância né, na comunicação. Estão havendo, né Bem, aí tem um poeminha do contra. Todos esses que aí estão atravancando o meu caminho. Eles passarão, eu passarinho. Só para a gente começar aqui a nossa aula. Né? Olha só. As escolhas semânticas. Quais significados pretende explicitar a fala ou a escrita? As escolhas lexicais, que são as adequações na seleção dos vocábulos ao que se pretende comunicar. As escolhas sintáticas, de acordo com as possibilidades e normas da língua, empregar as combinações e ordem das palavras. Eu também devo ter as escolhas fonéticas ou gráficas. São as formas gráficas e sonoras na fala e na escrita. Ou seja, para eu produzir um texto, eu preciso fazer escolhas semânticas com relação ao sentido. Escolhas lexicais, né? quais são os vocábulos que eu vou utilizar. Né? As escolhas sintáticas, como é a ordem que eu vou utilizar, o elemento que depende de um outro dentro daquela estrutura oracional. As escolhas fonéticas ou gráficas, né? de, acordo, de acordo com a minha fala, de acordo com a escrita, o que é que eu vou escolher. São algumas é, situações para a produção de um texto, para a produção de um texto. Uma curiosidade aí. Observando um estrangeiro recém-chegado ao Brasil falando português, percebemos que ele não usa as palavras na mesma ordem que um falante nativo.? Né? Ah professor, é verdade. Observe qualquer pessoa que não está habituada né, com a língua portuguesa. Né, veja que ela não vai colocar os termos na mesma ordem que nós colocamos. Vai faltar algum elemento? Vai faltar algum elemento, sim. É isso que nós temos aí. Observando um estrangeiro recém-chegado ao Brasil falando o português. Nós percebemos que ele não usa as palavras na mesma ordem que um falante nativo, um falante aqui do Brasil. Nós não percebemos isso. De acordo com a nomenclatura gramatical brasileira, a sintaxe oracional apresenta os seguintes processos: o processo de concordância, seja ele verbal ou nominal, regência, nominal ou verbal, e também o processo de Colocação dos pronomes oblíquos átonos em relação ao verbo. Só que na aula de hoje, nós estamos tratando de quê? Da concordância verbal. Este é o foco, nosso. Tá? Vamos lá. Então, nós vamos para as regras de concordância. A formação adequada de uma frase, ela está relacionada. Ao uso de normas sintáticas que regulam os vários componentes da frase. Uma das regras sintáticas presentes na maioria das línguas é o que chamamos de regras de concordância. Na língua portuguesa, a concordância se expressa por meio de um sistema. Né? Ou seja, eu tenho um número gramatical, ou seja, o verbo vai aparecer no singular ou no plural. O nome, se for concordância nominal, irá aparecer no singular ou no plural. Né? Eu, é, com relação à concordância nominal, eu tenho a, um sistema masculino e feminino, um sistema de gênero gramatical. E com relação à pessoa gramatical, eu posso ter primeira, segunda ou terceira pessoa. E a regra geral de concordância verbal, ela diz o seguinte. Né? Na concordância verbal, o verbo se altera em número e pessoa para concordar com o sujeito. É, o verbo se flexiona em número e pessoa para concordar com o sujeito. Tranquilo, novo Santo Antônio. Conceição, é uma limba. Guaribas, Manuel Brandão, Guaribas, tudo tranquilo? Vamos lá. Retomando a crônica, eloquência singular, em caso de dúvida, deve-se procurar o sujeito. Né? Em, em, em matéria de dúvida, da concordância, procura o sujeito. Né? Se o sujeito é singular, pode ter certeza que o verbo vai ficar no singular. Se o sujeito simples estiver no plural, indubitavelmente o verbo também irá para o plural. Isso é concordância, turma. Essa harmonia entre verbo e sujeito nós chamamos de concordância verbal. Tá? muito bem vamos andando mais um pouquinho vamos lá nos registros formais cuidado nós não devemos falar em se tratando de formalidade nós não devemos falar hoje nós vai hoje nós vai não turma né hoje nós vai não nós fez opa claro que não a gente estamos, claro que não. Né? Sabe-se que se ouve em alguns momentos. Né? É, na verdade é ouvem. Aqui eu tenho um problema, né? Construções desse tipo são ouvidas. Ouvem, né? Sabe-se que se ouvem em alguns momentos construções desse tipo. Mas é importante ter cuidado e lembrar. Porque, mesmo na língua falada, devem-se evitar esses deslizes. E nunca usá-los em registros formais. Você fala muito, tu foi, tu quer, tu pode. Vamos adequar o verbo ao sujeito. É importante observar que há uma relação entre o verbo e o sujeito. Então. Vamos começar com o sujeito composto aqui? Vamos lá? A posição do sujeito composto é importante. É possível você encontrar o sujeito composto antes do verbo? Sim. Também é possível você encontrar o sujeito composto pós-verbo. Tá? Quando o sujeito composto né, aparece antes do verbo. Né, o verbo tende a ir para o plural. Quando o sujeito composto aparece depois do verbo, aí eu tenho duas possibilidades de concordância. É possível eu jogar o verbo no plural, como também é possível eu colocar o verbo concordando com o núcleo mais próximo. Tá? Então, há um procedimento depois do verbo. E um antes do verbo. Né? Vamos lá. Sujeito composto antes do verbo. O que, que acontece quando o sujeito composto aparece antes do verbo? O verbo vai para o plural, turma. Normalmente é assim: mãe e filha amavam. Olha aqui, ó. Mãe e filha, vou até botar aqui um: mãe e filha é o sujeito. É o sujeito composto. Amavam é o verbo concordando com o sujeito, mãe e filha. O verbo vai ficar no plural. Está difícil aí, Novo Santo Antônio? É claro que não. Né? Sujeito composto antes de verbo, né? o, o verbo vai para o plural para concordar com todos os núcleos do sujeito composto. Andando mais um pouquinho. Né? E quando o sujeito estiver depois do verbo? Eu tenho duas possibilidades, tá? O verbo ele pode ir para o plural, mas também ele pode concordar com o núcleo mais próximo. Duas possibilidades. Observa que o verbo amar, né? A mãe e a filha é o sujeito. Qual é o núcleo mais próximo? Mãe, eu pude concordar o verbo com o núcleo mais próximo. Amava cinema, a mãe e a filha. Mas nada obsta. Nada obsta. Aqui eu jogo o verbo no plural, uma vez que eu estou falando de sujeito composto. Então eu posso pegar o verbo e jogar no plural. Amavam cinema, a mãe e a filha. Existem as duas possibilidades. As duas estão corretíssimas. Tá legal, turminha? Tudo lindo? Não há uma preferência aí. Né? Isso aí só vai depender da escolha de quem escreveu a frase. É importante saber que, gramaticalmente, as duas formas estão corretíssimas perfeição total. Posso dar mais um pouquinho, nenenzinho? Posso. Vamos lá. Vamos andando mais um pouquinho. Vamos andando mais um pouquinho. Observa aqui, ó. É possível eu ter um sujeito composto constituído por pessoas gramaticais diferentes. Eu tenho até uma escadinha aqui para fazer para vocês, ó. Uma escadinha, uma escadinha. Aqui eu tenho a primeira pessoa, aqui eu tenho a segunda, Aqui eu tenho a terceira pessoa. O que é que a gramática pré-estabelece? Ela estabelece o seguinte: olha, você pode pegar o verbo né, e jogar no plural da pessoa predominante. E quem é que predomina? Quando eu tenho é, um sujeito constituído de pessoas gramaticais diferentes: Ah, nenenzinho. Eu, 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 eu levo o verbo para o plural da pessoa mais baixa, né? O verbo, o verbo, verbo, fica no plural da pessoa mais baixa. E qual é a pessoa mais baixa? A primeira. Então, se eu tiver a primeira, a segunda e a terceira, qual é a mais baixa? A primeira. Professor, e se eu não tiver a primeira? Se eu tiver só a segunda e a terceira, quem vai ser a mais baixa? A segunda. E quem é o plural da segunda? Vós. E quem é o plural da primeira? Nós. Só que tem um detalhe, né? A, a primeira pessoa é a pessoa que fala. É o eu ou nós. O plural é o nós, tá? A segunda pessoa é com quem se fala? Tu e vós. O plural é o vós. A terceira pessoa é aquela de quem se fala? Ele, ela, eles ou elas. O plural, eles ou elas. Pois o verbo vai para o plural. Verbo. No plural da pessoa mais baixa. Tá? Então vamos lá, vamos entender aqui. Vamos entender. A primeira pessoa ela prevalece sobre a segunda e a terceira, viu? Então se eu tenho a primeira, a segunda e a terceira, quem é que predomina? A primeira. Aí é, professor. É. Né, é a mais baixa? É a primeira. Como é que é? A mais baixa é a predominante. A mais baixa é a predominante. Eu, tu e meu pai. Eu, primeira. Tu, segunda. Meu pai é ele, é a terceira. Quem é que predomina? A primeira. Quem é o plural da primeira? Nós. Eu, tu e meu pai somos sobreviventes. Eu, tu e meu pai Somos sobreviventes. Belezinha, turminha? Belezinha? Eu, tu e meu pai somos sobreviventes. Muito bem. Agora, quando eu tenho a segunda pessoa e a terceira, a segunda prevalece sobre a terceira. Quem é a segunda não é tu e o vós? E quem é o plural da segunda? É, é é voz. Então, a segunda prevalece sobre a terceira. Mas tem uma observação aqui embaixo que eu quero que vocês fiquem ligados. Ó, tu é segunda. Meu pai é ele, é a terceira. Então, quem é que predomina? A, a mais baixa. Qual é a mais baixa naquela escadinha que eu fiz? É o tu. Ah, é o tu? Então é a segunda. Quem é o plural da segunda? É vós. Né? Então ficaria assim, ó. Tu e meu pai conseguistes. Aqui é o vós, ó. Eu consegui, tu conseguiste. Ele conseguiu, nós conseguimos. Vós conseguistes. A forma. Mas tem uma observação que eu quero que vocês façam. Analisa a observação aí. Neste caso aí em que se tem a segunda pessoa a segunda e a terceira o verbo né o verbo fica no plural da segunda pessoa ou o verbo fica no plural da terceira pessoa tá agora o que predomina o que predomina é o plural na segunda porque é a pessoa mais baixa mas a gramática aceita também o verbo no plural da terceira pessoa tá então aí eu escreveria tu e meu pai conseguiram a forma conseguiram a forma conseguiram a forma lindo lindo vamos lá então, vamos aqui né, verificar a construção com os pronomes de tratamento agora. Ah, professor, pronome de tratamento? É. Olha, todas as vezes que o sujeito estiver representado por um pronome de tratamento, você vai jogar o verbo na terceira pessoa, meu filho. Você vai usar o verbo na terceira pessoa, tá bom? Geralmente usamos, em lugar do tu, o você. Em lugar do vós, usamos vocês. Observa-se que o verbo concorda em terceira pessoa, tá? O verbo concorda em terceira pessoa. Você vai. Beleza? Mas você é um pronome do caso reto? Não, não. Os pronomes pessoais do caso reto são aqueles que funcionam como sujeito. Eu, tu, ele, nós, vós, eles. Tá? Você é um pronome de tratamento. Para todo pronome de tratamento, a concordância irá para a terceira pessoa. Tanto para o verbo como para os pronomes que aparecem, sejam eles possessivos, demonstrativos, sempre em terceira pessoa. Então vamos lá. Vejamos os exemplos a seguir. É, sujeito apresentado por pronome de tratamento, o verbo concordará na terceira pessoa, certo? Certo. Vossa Senhoria procurar por algo lindo, isso aqui está lindo. Vossa Senhoria procurais não, procurais não. O aluno às vezes confunde com esse vossa aí, né? Esse vossa é só para abarcar é, a pessoa com quem você está falando naquele momento. Você está falando com ela, por isso que ele usou vossa. A terceira pessoa para Todos os produtos de tratamento é aquela que você vai utilizar. Andando mais um pouquinho. É correto dizer os Estados Unidos conseguiu? Aqui é aquele caso que eu falei para vocês, ó. Palavra pluralizada, você vai observar o artigo, tá? Havendo artigo, o verbo vai concordar é com o artigo. Então, o correto seria os Estados Unidos. Conseguiram aumentar as importações. Esta seria a forma adequada. Tá bom? Verbo no plural, se o nome próprio admitir artigo no plural. Então, o correto é: os Estados Unidos conseguiram. Se por acaso não tivesse o artigo aí, eu diria: Estados Unidos conseguiu. Perfeito? Lindo. Vamos lá. Muito bem. Casos que exigem atenção quanto à concordância. Toma cuidado. Os Estados Unidos conseguiram. Lindo. Estados Unidos conseguiu. Beleza? O Brasil conseguiu aumentar as exportações. Aqui a referência é a nomes próprios pluralizados. Nomes próprios pluralizados. Nenezinho tá colocando mais aqui, tá? Mas teoria. Aí o verbo ser, turma, é um verbo que normalmente ele não concorda é, sempre com o sujeito. Ele concorda com algumas palavras de predominância, tá? Né? É, então vamos lá. O, o futuro é esperanças. Legal, mas eu também posso dizer, o futuro são esperanças. Eu posso concordar com o predicativo. Esperanças, aqui no caso, é o predicativo. Predicativo. Só para corrigir aqui. Vou reescrever o nome aqui: Predicativo. Então, ora o, o verbo concorda com o sujeito, ora com o predicativo. Aí nós vamos ver aqui, turma: é, as palavras que predominam, tá bom? Então, olha só. Eu estou falando do verbo ser. O verbo ser. E uma concordância muito especial. Haverá casa em que o sujeito ou predicativo irá se referir a seres humanos ou constituídos por pronome pessoal. Assim, a concordância do verbo ser se faz com a pessoa gramatical. O que, que ele quis dizer aí? Resumindo. Quando eu tiver né o sujeito ou predicativo representado por um nome de pessoa... Eu concordo com o nome de pessoa. Ou com o nome pessoal, do caso reto. Ou seja, nome de pessoa predomina sobre nome referente a coisa. Né? Nome de pessoa predomina. Então, meu pai é várias coisas, amigo. Meu pai é várias coisas. Amigo, companheiro, cozinheiro. Tá bom? Aqui está, meu pai. Veja que o verbo ser concordou com meu pai. É... Nossa paixão são nossos alunos. Alunos é nome referente à pessoa. Aí o verbo ser concordou com o predicativo e não com o sujeito. Então nome de pessoa predomina sobre nome referente à coisa, tá bom? A outra situação é o seguinte: o verbo ser ele concorda com o predicativo quando indica hora e distância. Nesse caso, não apresenta sujeito. Não tem sujeito a oração. O verbo é impessoal. Ou seja, na indicação de hora, de data, de distância, o verbo ser concorda com a hora, com a data ou com a distância. É uma hora, legal. Concorda com uma hora. Não tem sujeito, viu? São dez horas, legal. Concorda com dez horas. Daqui até a vila é um quilômetro. São 10 quilômetros daqui até a vila. Em todos os casos, OSS, oração sem sujeito. Em todos os casos. Bem, e a concordância com verbos impessoais? Turma, os verbos impessoais, eles obrigatoriamente ficam na terceira pessoa do singular. Você só precisa saber quais são os verbos impessoais. Por exemplo, todos os verbos que indicarem fenômenos da natureza serão impessoais. Choveu o mês inteiro, olha aqui, fenômeno da natureza. O verbo haver, quando estiver no sentido de existir. Quando você puder trocar o verbo haver pelo verbo existir, vai ser impessoal também. Há caixas vazias e plásticos no pátio da escola. Existem, né? Eu posso botar o verbo existir aí. Também é, serão impessoais o verbo haver e o verbo fazer indicando o tempo decorrido. Há uma semana que eu não vou à escola. O tempo decorrido é uma semana. Faz uma hora. O tempo decorrido é uma hora. Pronto. São verbos impessoais. Terceira pessoa do singular. E aí você já pode fazer questão comigo. Né? Vamos aproveitar e fazer questões. Vamos lá. Outra coisa, ó. Quando o verbo for impessoal, ele vai transmitir a impessoalidade dele para o verbo auxiliar, tá legal? Então vamos lá. Opa! Vamos preencher aqui. Junto aos ingressos do cinema. Ó, o verbo haver não é impessoal? Aqui eu tenho uma locução, tá? O verbo haver, ele é impessoal, viu? Ele é impessoal. Se ele é impessoal no sentido de existir. O verbo auxiliar o verbo auxiliar também vai ser impessoal e, e o verbo impessoal ele fica em que pessoa na terceira pessoa do singular então aqui você não pode dizer devem o verbo o verbo da direita ele nunca se flexiona ou você vai ter a letra B como resposta ou a letra C só que no segundo espaço nós temos o verbo existir. Com o verbo existir, sempre haverá sujeito. E quem é o sujeito? A coisa existente. O sujeito é a coisa existente. O sujeito é a coisa existente. Então, vamos lá. Junto aos ingressos do cinema, deve haver. Ninguém se mexe aí, né? É o verbo existir. Deve haver as autorizações dos pais. Caso contrário, qual é a coisa existente, turma? A coisa existente é problemas, né? Problemas. Então. Poderão, poderão existir problemas na entrada. Resposta letra C para a questão de número 1. Dá tempo de fazer mais uma. Vamos lá. Mais uma. A maioria das receitas ensinadas aqui pode ser a concordância com maioria ou com receitas. Vimos isso na aula passada. Então pode ser leva ou levam. Ou concorda com maioria ou concorda com receitas, tá bom? O verbo caber. Pergunte o que é que falta? Aliás, o que é que cabe? O que é que cabe? Dois litros de água. Isso aqui é o sujeito. Então, dois litros de água ainda cabem neste botijão. Né? E o que é que pode ocorrer? situações como esta é o que pode ocorrer. Então, podem podem ocorrer. Podem ocorrer situações como esta. Tá? E aí, turma, Alagoas são minha terra natal ou é minha terra natal? Alagoas. Ah, professor, Alagoas é minha terra. Alagoas é minha terra. A segunda, apenas 2% da turma. Aqui eu tenho o seguinte: eu tenho um numeral percentual acompanhado de um determinante. Eu tanto posso efetivar a concordância com o numeral percentual, como também posso é, concordar com o determinante. Então, 2% concordam. Ou concorda, concordam, concordando com 2%. E turma concorda. Certinho? Eis aí, né, para você. E aqui, ó, esse restante eu vou deixar para vocês fazerem, tá? Vou deixar vocês fazerem em casa. Faço o print aí e, e da letra F até a letra N é para vocês fazerem. Espero que vocês né? Verifiquem os casos, muito cuidado né? com cerca de menos de. Muito cuidado, o verbo concorda com o numeral, tá? Então, fazendo a letra F para vocês aí, de graça: cerca de 20 pais compareceram. Conco... Compareceram, concorda com o numeral. Ah, então aqui menos de 10, professor. Assinaram. Perfeito, perfeito. Menos de 10 assinaram. E o restante fica para vocês, tá? O restante fica para vocês. Eu vou terminar a minha aula aqui. Espero que vocês tenham compreendido bastante a concordância verbal. Vimos alguns casos aí de concordância com sujeito composto, tá bom? Com nomes próprios pluralizados. E eu espero voltar em outra oportunidade, continuando é, o estudo de concordância verbal. Beleza? Na próxima, evidenciaremos somente é, exercícios. Um forte abraço e até mais. Fui!